Cara, era só isso? Meu Deus do céu. Tá de sacanagem. A fase do jogo era isso, era assim, enrolação. What? Psst, sit. What? I think we're being robbed. So? We don't own anything worth stealing. You're right. I'll go apologize. Vamos ver se eu ponho uma legenda nesse troço. Knock, knock. Sorry, we're poor. Oh, it's just Rash wearing a diaper. I solved it! Solved what? Come in, brothers. Are we brothers? We never talk about it. Doesn't matter. Take a seat, I'll stand. No, no, no. You stand, I'll sit. Everyone stands. Listen, I've been up all night mimicking the methods of TV detectives. Tracking, triangulating, enhance, enhance, enhance. And I pinpointed the precise location of the Dark Queen. Could you pinpoint a dumpster and burn that diaper? This is the Dark Queen we're talking about, remember? She nearly destroyed the galaxy, I think. But we beat her up, which sent her and I, want to say, spinning into space. And we can do it again. Who's in? Zitz? Pimple, pimple, zitz? Sorry, Rash. I'm a masseuse now. My fists are for pleasure, not pain. And I'm lead attacher at the email factory. We're moving on. Moving on to what? Our sink is busted? The pipes are frozen? There are train tracks in our living room! No, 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 no. We have good jobs and a roof over our heads. I'm not ready to get captured again. Well, I'm not ready to be irrelevant. I'm not ready to live my life as just another toad. But mostly, I'm not certain that I could. Okay, Rash, we're in. Let's go build you a brand new audience. You really mean it? You're damn right I do. Now, where do we find the Dark Queen? Not where. When. Time travel? No, we'll leave when I've cleaned myself up. Then we're renting turbo bikes, baby! Woohoo! Battletoads reboot! Time. Eu não mereço isso. Você tá ficando demonhado ali no canto, a impressão. Remember, fellas, these turbo bikes are rentals. You know what that means? Crash them? Exactly. Ah, merda, perdi o barato. Isso é sacanagem, né? Isso é só pra quem sabe que ele vai aparecer ali. Porque eu sou cegueta, gente. Quebra meu galho. Tem que brilhar, fazer farolzinho, cacete. Dá duas piscadas, certo? Mais difícil, né? Ah.
Hey, Battletoads, it's Jet from Jet and Sons Turbo Bike Rentals. My sensors indicate you're driving like a bat out of hell. Você é pra fazer o que? É pra tirar agora? If you don't slow down, I'll have my sons post nasty rumors about you on the galactic internet. They're handsome boys, but they're mean as dirt and itching to embarrass you. Hope it doesn't come to that. Ai! Isso doeu, hein? Vai lá, essa fácil. Saporengo. Saponácio. Não, Saponácio é demais, né? Sapore. Oh, I warned you, Toads. Now, my beautiful boy, spread all sorts of lies about you until you return my bike. This is my business model. He sounds pretty annoyed. Nah, you know what they say. Don't trust obviously unstable anthropomorphic toads. Bingo. Isso aí. Sapos antropomórficos. Ah, isso dói. Rock and roll é bom. Da puta. Ah.
Well, olha os irmãos sapo. Hello, Toads. I made my sons delete their posts. The truth is, my business is failing, and if you destroy those turbo bikes, I'm ruined. My sons were too beautiful to learn a real trade. Please, return my bikes. This is Chet from Chet and Sons. What's he so worried about? The bikes look literally the same as when we started this journey. Eu acho que eles bateram. Mais um recorde. Dark Queen. A Dark Queen vai ser darkiqueada por mim. Eu vou darkiar a Dark Queen. Eu vou pegar ela, vou quebrar ela todinha na barrada, porque eu sou mal. Muito mal. E muito doido também. Five missed messages. I'll listen to them later. What is this place? Looks like the queen is hiding in an abandoned theme park. Be careful. It's been years since our last tetanus shot. Eu sou a mosca que pousou na sua sopa. Eu sou a mosca que tá aqui pra te perturbar. Cuspe de goma. Prende os inimigos no lugar por um tempo. Left trigger, A mais L. Disparo de cuspe. Left trigger, A mais L é para cuspir alvos marcados, sabe? Meu Deus, que coisa nojenta. Thank you.
Caraca, consegui abrir a porta! Cara, eu sou um gênio! Ou não? Anéis de língua. Se você notar um anel no cenário, use para B para pressionar e L para se puxar na direção do anel. Tá legal. Tá, eu peguei o anel de língua, e daí? Entendi. Caraca, genioso. Por que que eu tenho a impressão que eu larguei alguma coisa lá atrás? Enquanto eu estava só olhando o anel de língua. Não, não tinha nada lá não. That is a nice spaceship. I'm just relieved it's not another ambush. Yeah, how come there's never anyone around here until não é um ambush, é quando o cara fala que não é uma emboscada, justamente. Some things we'll just never know, Rash. And some will just have some really, really loose justification. Falou que não é emboscada, meu irmão. Pode esperar. É uma emboscada. Eu sou burraldo não, viu? Yeah.
Sério. Need another zitz blitz. Chug me a Zitz Blitz. It's gonna be an all-nighter. Spacebar, spacebar, spacebar. Ela vai fazer a curva de qualquer jeito, né? Ugh!
Qual é, maluco? Perigo em movimento, perigo adicionado, gatilho, bandeira de hack. Como é que faz isso? Hey, what do you guys think of this line? I may be zits, but you're the one getting caught. Nada demais, mas também não é nada de menos. Ih, não peguei todas as colecionáveis. Perdi, não morri. Estou aqui, perfeito estado de conservação. You asked for feedback. Yeah, but I didn't expect any. Então, bora lá. De novo? Sim, aquela parada não vai abrir mais. Ah, você tá de graça comigo.
Fala sério, jogo. Eu posso ser ruim de plataforma, mas não sou burro. Senhor. É, vamos lá, sapolejar o cara. Thank you.
Okay, back to, you know, the, what are we doing again? I'm gonna puke. Fighting is harder than I remember. Oh, swallowed it. Ele engoliu o quê? Meu Deus. Não me fala, não, não fala, não fala, é melhor não falar. Melhor ele não falar o que ele engoliu, sei lá, Deus sabe lá. Não é o que eu falo? Tu tá jogando de boa, o bagulho tá escondido, mano. É, quando a gente descobre o que tem que fazer, é mole. Come on.
corre. Eu não pego onde o cara tá. Mas ele pega certinho, doutor. Aqui eu tô vendo alguma coisa, não sei o que é. Ah, tá, ali eu saquei. Eu tenho que ir com o maisinho ali. Quando ele vem, eu tenho que catar ele. Ah, não sou burro não, sou só maltratado.
atacar. A minha porta grande. E é isso aí, galera. Foi 1h15. Eu não jogo nada disso. Vocês estão vendo aí que eu tô jogando isso na... Ai. Coceirinha nas costas. Calor, né? Aí tu começa a transpirar, começa a coçar tudo. Coisa de ver. Quem mora no norte do país entende isso. Norte, nordeste, calor o tempo inteiro. Mas, galera, é o seguinte... É, foi muito legal jogar bem todos, mas é um jogo que eu jogo sozinho, eu não gosto de jogar esses jogos assim. Jogo de beat'em up não é meu forte, eu gosto de jogo de luta até, mas em todos. Mas de qualquer forma, tem dificuldade de girino, que eu jogo muito mal, por isso que eu cheguei até aqui. Então, foi legal, bacana, depois eu volto a jogar mais um pouco de Battle Toads. Um jogo legal, um jogo divertido, mas eu creio que ele deve ficar muito mais divertido quando você joga dois amigos no sofá e pum, joga os três. Mas em tempo de quarentena... Não vamos poder jogar, então é isso aí, eu vou. Valeu para quem ficou aqui, para quem tá vendo esse vídeo agora, até agora, e eu estou indo. Vou jogar um pouquinho de joguinho do barquinho, porque eu gosto demais. Estou indo, eu fui.